Olá pessoal, aqui é Tárcio Rodrigues e o Café com o Espiritismo de hoje é sobre o livro Vinha de Luz, capítulo 111, intitulado Sublime Recomendação, psicografia de Francisco Cândido Xavier, onde Emmanuel nos diz: eminente e expressiva a palavra de Jesus ao endemoniado que recupera o equilíbrio ao toque de seu divino amor. Aquele doente que após a cura se sentia atormentado de incompreensão, rogava ao Senhor lhe permitisse demorar ao seu lado para gozar-lhe a sublime companhia. Jesus, porém, não lhe o permite e recomenda: procure os seus para anunciar-lhes os benefícios recebidos. Quantos discípulos copiam a atitude desse doente que se fazia acompanhar por uma legião de gênios perversos? Olhos abertos à verdade, coração tocado de nova luz, a primeira dificuldade do caminho, pretendem fugir ao mundo, famintos de repouso ao lado do Nazareno, esquecendo-se de que o Mestre trabalha sem cessar. O problema do aprendiz do Cristo não é o de conquistar feriados celestes, mas de atender aos serviços ativos a que foi convocado em qualquer lugar, situação, idade e tempo. Se recebestes a luz do Senhor, meu amigo, vai servir ao Mestre junto dos teus, dos que se prendem à tua caminhada. Nesta mensagem, Emmanuel comenta o Evangelho de Marcos, capítulo 5, versículo 19, quando cura o obsedado de Gádara, e este, tendo sido restituído ao equilíbrio próprio, suplica a Jesus a sua aceitação no convívio mais íntimo do Mestre. Mas vê seu pedido rejeitado, recomendando Cristo ao que fora possesso, que retornasse aos seus, para o próprio lar, e ali, partilhando o convívio com os de sua intimidade, anunciasse para eles as graças obtidas da misericórdia divina. A lição nos lembra a importância do lar, dos amigos, vizinhos, do círculo profissional. Todos com os quais dividimos as experiências cotidianas, sem grandes alardes, sem público à vista, mas com a constância daqueles que nos vigiam os mínimos detalhes da jornada. É nesse ambiente onde estão os compromissos assumidos em primeira instância e, não muito raro, o desvio ou a alternância do foco íntimo para o mais além pode simbolizar a nossa fuga pessoal da resolução de questões críticas de nosso roteiro. O teste verdadeiro, o fogo no qual se provará a obra de cada um, como diz Paulo em carta aos Coríntios, é a cruz diária e as pequenas alfinetadas que temos de olvidar no cultivo do bem, em nossa intimidade, para que em cada dia façamos a desconstrução do mal que nos resta desconstruir, eliminando tudo o que ainda há de vulnerabilidade para a ofensiva do mal. Todos aspiramos partilhar a intimidade do Cristo e conquistar a sua paz, mas para isto é necessário a construção de nossa própria paz interior, partilhando a intimidade com os nossos em nosso lugar. Como conclui Emmanuel: se recebestes a luz do Senhor, meu amigo, vai servir ao Mestre junto dos teus, dos que se prendem à tua caminhada. Se não possuis a família direta, possuis a indireta. Se não contas parentela, tem vizinhos e companheiros. Anuncia os benefícios do Salvador, exibindo a própria cura. Quem demonstra a renovação de si mesmo em Cristo, habilita-se a cooperar na renovação espiritual dos outros. Quanto ao bem-estar próprio, serás chamado a ele no momento oportuno. Fiquem com Deus e até o próximo episódio do Café com o Espiritismo.